Boa tarde. Eu venho aqui me pronunciar diante do que vem saindo na imprensa a respeito do meu trabalho com luva de pedreiro, no qual durante todo esse tempo eu fiz com muita dedicação, com muita... Fala galera do canal, aqui é o João, estamos com mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, é um vídeo sobre o Alan Jesus e o Luva de Pedreiro. Segundo informações, pessoal, após o Alan Jesus ter postado um vídeo se pronunciando nas redes sociais, ele tentou comprar quatro imóveis no Rio de Janeiro, galera. Olha para você ver, de 650 mil e 850 mil reais. E outra, pagamento à vista em dinheiro, pessoal. Tudo que envolve alto dinheiro, alto valor em dinheiro, em espécies, pessoal, você pode ficar suspeito. Pode colocar uma pulga atrás da orelha. Dá uma olhadinha aí, jornal de O Tempo, é uma publicação que eles fizeram no Instagram. Pessoal, quem quiser acompanhar, só digitar lá O Tempo no Instagram. Beleza, galera? Deixe seu comentário.